E aí, meus amigos que curte os meus vídeos, tá tudo bem aí do seu lado com você aí? Tá chique? Nesse vídeo aqui, eu quero fazer um negócio que eu nunca vi. Não sei nem se dá certo, mas eu vou experimentar. Pegar um peixe que eu comprei inteiro, tirar só a escama dele, passar ele cru com espinho e tudo numa máquina de moer carne. Será que não mói o espinho, mói tudo, não vira um patê de peixe para depois fazer o hambúrguer que nós como com espinho, tudo, com couro, tudo? Será que não dá certo, hein? Acompanha as cenas aí, depois do check-out. É, vou fazer sim. Tô com essa intuição. Mas antes eu tenho que fazer um pouquinho de churrasqueira também, né? Depois nós mexe com o negócio de comida. É mais tarde, né? Na hora da janta nós mexe com esse negócio. E aqui não muda nada. Todo dia a mesma coisa. Dou comida pra galinha, ela não quer. Faz de conta que está dormindo. Nem parece que é um galinzé. E essas daqui de fora? Será que elas comem alguma coisa? Deixa eu ver. Coricocó, coricocó. Eu acho que já deram comida para elas, porque elas estão muito desanimadas. Olha lá, não estão muito afim não. Pera aí, coricocó. Dá um oi aqui pra galera. Cocococó. Vem aqui, dá oi. Fala aí, Zé Ruela. Galinha, Zé. Aquela lá. Aquela lá era galinha. Cara, não acredito no negócio desse. Era galinha que ele trem lá. Virou galo, velho. Maluco. O mundo tá virado das avessas. Ai, ai. Logo, logo nós estamos de feriado. Semana que vem, feriadão no Japão. Só que eu te confesso, velho. Não tô assim. Eu tô muito feliz, mano. Tô muito feliz. Colocar os negócios aqui dentro para poder encaixar os Brag Knight. Brag Knight, he will dissolve the fog, thunder light. Oh, comprei esses negócios aqui, ó. Baratinho, baratinho esses quadrados. Nem sei para que usa isso. Então vou soldar eles aqui, ó, para encaixar o suporte. Pum. Né? Dá pra encaixar o suporte aqui. O ferro passa aqui, aquele ferro
o suporte com esse ferro, ó. Cabe, só dobrar ele aqui e ele encaixa aqui dentro. Perfeito. Ele teria que apoiar aqui também, né? Como é que nós vamos fazer esse negócio? Eu não tinha pensado nisso. Pô, um puta negoção desse pra ficar só daqui pra lá, é problema, né? Vamos aproveitar aqui também, já que vai fechar. Vamos pensar o que vamos fazer aqui. Segue as cenas que eu vou analisar. O que que eu vou fazer? Eu resolvi o problema. Vou cortar as partes com isso aqui. Em vez de eu colocar aquela peça lá, aí a grelha encaixa aqui dentro. Então se eu cortar uma, duas, três partes aqui desse daqui, ó, vai aproveitar esse lado aqui e a tampa vai fechar legal. Entendeu? Eu acho que vai ficar chique. Ah, hoje vai ficar por aqui. Mas já deu certo. Hoje já chegou visita, minha filha veio passear, não vai lá. Fazer, eu tô com essa ideia de fazer esse peixe moído na máquina. Fazer com filé dá certo, né? Filézinho de tilápia, sem espinha, aí dá certo, né? Quero ver pegar um peixe com espinha e tudo e lascar na máquina. Fazer um moidão só. Vou testar. E você vai acompanhar agora nas cenas. Segue as cenas. Eu vou tudo sujo assim, viu, filho? Então você não me enche os picuá, não, viu? Porque eu tô fazendo pra mim. Não é pra você. Ó, as mãos sujas. Eu vou lavar a mão, mas a maioria não sai, né? O que sair, saiu. O que ficar, ficou. Não é pra mim o negócio. Pelo amor de Deus, não me enche o saco. Ai, que mão suja. Credo, que nojo. É meu. O seu, você lava a mão. Peixe moído. Nunca fiz, cara. Não sei, talvez você já fez, né? Não sei. Vamos tentar. Moer um peixe. Deixa eu pegar uma tábua e uma faca pra gente torar ele aqui. Eu vou fazer só a parte de lá ou de cá? Não sei, vou fazer uma parte aqui. Na máquina para nós ver o que que acontece, ó. Que carne bonita que esse peixe tem, rapaz, vermelhinha. Vamos ver o que que vai acontecer. Ok, agora essa vai aqui e esse vai aqui. E agora tem que ter uma bacia aqui para poder cair a carne que vai ser moída, né? E agora? Será que vai? Um. Peixe moído. Ó. Aí, velho. Carne de peixe moída, ó. É só fazer os hambúrguer de peixe agora. Ah, Zé Ruela, ninguém merece comer peixe moído. Credo, que nojo. Eu detesto peixe. Isso é pra você que detesta peixe. E pra mim que gosta de peixe. O que você me fala? Agora eu vou moer os espinhos. Só que eu vou moer separado. Aqui, ó. As barbatanas, hein? Thank you.
velho. Passou a barbatana inteira. Eu vou passar até o rabo dele. Será que a máquina moe isso aqui, velho? Hã? Ó, vou moer a espinha dele todinho, ó. Pensa num trem que vai ficar chique no último. Agora botar um vinagre, maisena e sal. Agora tem 3 colheres de farinha de trigo, 3 colheres de maisena, um tanto de salsinha. Agora vou pôr pimenta do reino. E sal é a gosto, né? Já tô imaginando, tá dando água na boca já. Cara, mas tá muito bom isso aqui, hein? Do descar. Gostou? Não tô, não, hein? Peixe! Não precisa nem mastigar. É só engolir. Já tá moído. É isso aí, meu querido. Mais uma ideia do Zé Ruela. Melhor que isso. Só fazendo outra vez. Uma pimenta aqui, hein? Pegar uma pimenta. Uma Carolina Reaper. Vou inventar mais ainda. Pegar uns pedacinhos de queijo, pôr no meio, fazer umas bolinhas e fritar. Vai ficar peixe com queijo. O preto você vai falar assim: credo, Zé Ruela, que mão preta. Então eu vou pôr uma luva. É, menino. Zé Ruela, igual de inventar moda, hein? Aí, ó. Um pouquinho de queijo. Rapaz, esse aqui vai ficar bom, hein? Não, incrível. Tem até a barbatana do peixe no meio desse negócio, velho. Isto é incrível. Não ficou enjoativo. Sabe, porque quando você come peixe, você come uns pedacinhos já. Não ficou enjoativo. Acho que se tivesse fritado ele no óleo de coco. Eu gosto de inventar. Fritar no óleo de coco, no óleo de dendê. Olha.
pedaço maior de osso que ficou isso aqui, ó. A meio grão de arroz. Não, desse jeito que eu fiz aqui, acho que não existe, hein? Eu acho que não existe. Até a barbatana do peixe tá moída aqui no meio? Não, não tem, não tem. Creio que não. Rapaz do céu. Eu acho que ficou bom. Eu creio que ficou bom isso aqui também. Deixa eu ver. Com queijo no meio, pô. Olha. Rapaz. Ué. Esse com queijo. Ficou muito bom. Pra mim foi uma novidade, eu nunca tinha feito, fiz hoje. Achei que ficou uma delícia. E deve ficar muito bom comer aquilo ali com pão, com arroz. Aquilo ficou bom pra comer com qualquer coisa, velho. Não sei. Ficou bom. Peixe moído. E o interessante, o mais interessante que nós aproveitou foi tudo. O espinho e as barbatanas. O rabo do peixe foi inteiro, velho. Sobrou nada. Cara, muita loucura, velho. Então, se você gostou, já deixe seu like e se inscreva no canal. E vai ter muito mais loucura pra gente fazer nos próximos vídeos. Um abraço pra você e obrigado. Até o próximo. Tchau, obrigado.